que é. E o senhor sabe se o José Janani tinha que diretoria que ele tinha na Furnas? Eu não sei dizer qual diretoria, mas eu, por ouvir dizer, né? Na verdade, ele dividia essa diretoria com, então, na época, deputado. Na verdade, o partido que tinha a diretoria, né? Mas quem operava a diretoria era o José Janeiro, em comum acordo com o deputado Aécio. Posso só registrar esse inquérito que deve ter se referido, estava a cargo do Dr. Zamponi, lá em Brasília. Eu não sei, eu achei um no Rio, mas depois a gente... Não tem esse do Rio, que é desdobramento, tem um anterior... desculpe, é verdade, o Dr. Zamponi declinou para o Rio de Janeiro. Isso eu até achei a denúncia aqui. Isso. Agora, mas eu vou perguntar. Obrigado. Tem dinheiro apreendido, né? Então, assim, que a Baruense tinha que questionado... A diretoria. Que o PP tinha uma diretoria, né? Partido Progressista, né? Uma diretoria em Furnas. Que era gente que o José Janene era responsável, é isso? Pode dizer? É. Como o Paulo Roberto Costa, mais ou menos. Que ouviu dizer que o PP. Que José Janine dividia esta diretoria com o então senado, com o então deputado, né? Isso, né? Tá, a gente precisa de informação. Vamos... Deputado na época. Na época. Então deputado. Quem que falou isso pro senhor? O próprio deputado José Janine. Ele falou isso pro senhor? Falou. Mais de uma vez? Mais de uma vez. Ele falava também para outras pessoas isso? Por exemplo, ele conversando com outro colega de partido. Então, naturalmente saía essa questão que, na verdade, o Partido Progressista não tinha a diretoria só, e sim dividiria com... Então, o PSDB, no caso, a cargo do deputado Aécio Neves. Quanto que eles recebiam? Tanto o PP quanto o PSDB, o senhor sabe? Divisão? Divisão eu não sei, mas eu sei mais ou menos pelos valores que a Baluense me passava mensalmente. Era coisa de mais ou menos na época $100,000, $120,000. Baú repassava. Tem lembrado também que na época o dólar era 0,87, 0,90, 0,91. Isso. Isso foi quando? Esses fatos aconteceram quando, André? Estou falando de 90. De 96 a 2001. Durante todos? 2000. É, 96 a 2000, né? Durante todo esse período teve esse repasse de $100 por mês. Mais ou menos isso. 96 a 2000. E esse valor, $100,000, era. Primeiro, quem que entregava esse valor? Era o. O próprio senhor José que me entregar. E os valores para o PSDB? Esses valores eram o senhor Janine que distribuiu ou ele nem chegava para o Janine?
Eram então, duas frentes diferentes. Nem chegava para o Janeiro, eram duas frentes diferentes. Para o PSDB. Não sequer passavam pelo José Janeiro ou pelo declarante, né? Sim. Pois eram, propôs-se em duas frentes diferentes. Posso colocar essas por favor? O senhor sabe quem era o operador do PSDB na época? A gente sabe por ouvir dizer, né? Então, ouvi dizer, né? Não tenho certeza, não posso afirmar. Mas diziam que era a irmã dele. Irmã do Aécio. Uma das irmãs dele, não sei se tem duas. Por ouvir dizer que era uma das irmãs de Aécio. Quem comentou isso? Ou seja, tem só uma irmã, não sei. Porque era uma. Porque era uma irmã. Porque era uma irmã de Aécio Neto. O senhor ouviu isso de quem? Ouvi do seu José, ouvi do próprio Darena, né?